Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. E hoje eu estou aqui com o micro-ondas Fio PM026EB. Está marcadinho aqui na frente, acredito que seja o modelo dele. E qual que é o sintoma dessa criança aqui, ó? Coloquei na tomada, o painel fica piscando. Nós vamos entrar aqui, por exemplo, ia entrar com 25, 2, não foi, agora sim 52 segundos só para a gente dar partida nele. Vou apertar o iniciar. Olha que barulho horrível. E lá no meu alicate ele está marcando 5 amperes de consumo, tá? Então se ele está marcando 5 amperes de consumo, ele está com barulho estranho e pouca corrente de consumo. Olha só, já virei o micro-ondas aqui para a gente verificar qual que é a corrente de consumo indicada pelo fabricante. E o fabricante aqui, ele indica essa corrente de consumo através de potência. Então ele é 1400 watts. Isso indica para nós que ele tem que ter uma corrente de aproximadamente 11 amperes de consumo. É só você pegar 1400 e dividir pela tensão da rede. No meu caso aqui, 127. Ó. Então pega os 1400, divide pelo 127, 11 amperes de consumo. Então ele está com amperagem abaixo do que deveria estar e um barulho bem estranho. Vamos abrir para ver o que, que é. Pessoal, eu já acabei de abrir aqui o micro-ondas. Logo de cara aqui eu já fiz um teste de resistência entre o pino do magnetron e a carcaça, tá? Vocês vão ver aqui na tela do multímetro, do display do multímetro, que ele vai conduzir como se eu estivesse encostando assim, ó. Então vai ter uma resistência entre os pinos e a carcaça, o que jamais pode acontecer dessa forma, tá? Olha só, então tem um vazamento, um curto-circuito aqui, ó, entre o soquete do magnetron e a carcaça. Como eu já mencionei em outro vídeo, é bem possível que dá para recuperar esse magnetron trocando o soquete por um soquete novo ou até mesmo um usado de boa qualidade original, que às vezes é mais garantido que um soquete novo. Se conseguir trocar o magnetron inteiro, a qualidade do serviço é óbvio que ela é muito superior e a garantia também, você fica mais tranquilo. Em casos que você não tem ou o cliente não quer gastar tanto, recupera-se o soquete, tá bom? Bom pessoal, como vocês viram aqui, nós temos um magnetron em curto circuito. Nesse caso, eu vou passar um orçamento para minha cliente, ver se ela vai aceitar um orçamento do magnetron novo. Se ela achar um pouco pesado e achar que não pode gastar esse valor agora, a gente oferece a opção de recuperação do magnetron atual sem a mesma garantia, logicamente, que o magnetron novo, tá? Mas há casos que eu já recuperei esse magnetron e ele rodou mais de anos aí tranquilamente. Então cada caso é um caso. Então fica aí a dica. Até o próximo vídeo. Abraço. Tchau, tchau.